pé não, né? Nome do filme do Batman. Fala, galera. Nem falei com vocês hoje, galera. Tá. Por que o nome daquele filme lá do Batman é Batman, Cavaleiro das Trevas? Naquele filme? Beba. Brincadeira, gente. Mãe. Mãe. Uma semana tá 7 dias, né? Dá? Uma semana dá 7 dias, né? Ah, então pode tirar o tablete de mim por 7 semanas. Não por 7, não. Pode tirar o tablete de mim por uma. Não tô dando atenção pra física. Não é física lá da escola, não. Da física lá pra avó. Não tô dando atenção pro patinete. Aí fica sem graça assim, né? Oi? Incomodando um pouquinho o olho. Mas se a galera perguntar: ô, Cuca, por que não tá mais gravando vídeo? Acho que ela sabe que eu tenho tempo. Tava meio que prejudicando minha vista. Gente, vocês me perguntam: Cuca, todo dia você fala. Fala, galera, que fala o Cuca. E hoje a gente tá aqui pra gravar um vídeo. Você nunca grava. Sabe por que isso acontece? Por quê? Minha vista. Aqui, ó. Minha vista não é tão boa, né? Porque lá, quando eu tava comendo a batata, eu nem vi o palito pra comer. Aí eu nem vi. Eu nem vi, mãe. Sério? Então, gente, eu tô com a vista meio ruim. E eu tenho que usar um óculos. A senhora escutou, né, mãe? Um óculos. E eu tô usando esse negócio aqui pro vídeo. Vou ficar com esse negócio aqui. Oi? Ainda bem. Tá, gente. Se eu coloco aqui, fica parecendo uma gravata, né? Isso daí? A senhora tá perguntando se eu quero? Pensei que era um carro. Carro, pensei que era um carro. Caraca. Tá.
vídeo. Tá. Hoje vocês aí ver. Tá, eu vou perguntar um negócio pra vocês. Coloca aí nos comentários que eu vou perguntar pra vocês. Vocês já envergonharam as pessoas na escola brincando de boneco de mão? Pois eu já. E mãe? Eu já envergonhei alguém na escola brincando de bonequinho de mão. Eu, meu amigo Henrique. Isso aí, mãe. Já envergonhei. Então, gente, como que eu já envergonhei? Eu, Henrique, vou contar a história.